Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo. Como prometido, galera, hoje eu vim trazer pra vocês, tá? O vídeo do novo celular, tá, galera? O ROG Phone 5S. Era pra ter sido o Pro, tá, galera? Mas mandaram errado lá na hora. Mas já foi tudo resolvido, tá? Mas esse aí é o ROG Phone 5S, beleza, tropa? Bom, esse aqui é o antigo celular, tá, galera? Pra quem não sabe, esse celular aqui, ele deu uma pifada de vez, né? O primeiro problema que deu nele foi a questão da câmera, né, tropa? A câmera dele não funcionava mais, deixa eu até abrir ele aqui. Tem que tirar o chip dele também, né, galera? O primeiro problema que deu nele, tropa, esse aqui é o Poco X3 Pro, tá? O primeiro problema que deu nele foi quando veio a atualização do sistema dele, do Android, e aí eu atualizei, simplesmente parou de funcionar o gravador, tá? Então o gravador de tela dele foi a primeira coisa que deu problema, que é uma coisa que eu precisava muito. Então eu já tive que baixar um aplicativo fora do celular, já aumentando, né, o gasto de memória RAM do celular, baixando esse outro tipo de aplicativo pra gravar a tela, gravar jogos, esse tipo de coisa, que é o que eu faço. E aí já deu problema, né, tropa? Bom, o segundo problema foi a questão da câmera, tropa. Veio outra atualização Android e mais uma vez outro problema, né? É pior do que o Last Slant, né, tropa? Cada atualização que vem junto com um caminhão de merda, né? Vamos falar assim, né? Vem um caminhão de merda junto com a atualização. E aí veio o problema da câmera. As câmeras do celular simplesmente parou de funcionar. Você clicava na tela aqui na câmera, fazia como se estivesse usando a câmera, só que tava tudo preto. Levei pra arrumar e nada. Não tem problema nenhum nas câmeras, não tem problema no celular. É simplesmente problema na atualização do celular. Muita gente agora deve estar pensando, mas é só excluir a atualização, voltar pro como era de fábrica e pronto, vai estar tudo resolvido. E não, galera, simplesmente eu fiz isso várias vezes, tá? Não resolveu o problema. Ficou da mesma forma, ficou pior, na verdade. Cada vez que você reinicia o celular, fica pior. A terceira coisa que deu problema foi o botão touch aqui, tá? O botão home, né? Que é o botãozinho que você usa pra tirar print, pra ligar a tela, desligar a tela, desligar o celular, reiniciar o celular. Esse botãozinho do lado aqui, tá, galera? Outro problema que deu, galera, foi a questão de ele ficar esquentando muito, tá? Ele ficou realmente esquentando muito, muito mesmo, tropa. De verdade, ele esquentava muito. Até que um dia, simplesmente desligou de vez, né? Depois ele voltou a ligar de novo, galera. Eu gravei uns vídeos ainda pra vocês aí, só que não deu nem tempo de postar o vídeo, né? Que antes de eu tirar os vídeos do celular, o celular simplesmente desligou de novo e aí não ligou mais, galera. Eu fiquei com raiva, aí eu meti o martelo dele, por incrível que pareça, galera, olha só. Nem arranhar o celular não arranhou. Bom, aqui atrás deu uma arranhadinha, ó, quebrou os vidros aqui de onde fica a câmera, tá? Mas na frente, aqui na tela, não quebrou nem arranhou nada, troca. Tinha uma película aqui, né, mas eu arranquei ela. Mas a película também nem arranhou, galera, simplesmente não fez nada. O celular é bom de queda, né? Eu meti o martelo nele aqui, mas aí eu abri ele aqui, galera, eu tirei a capinha dele aqui, ó. Eu tirei a capinha dele aqui, os parafusos eu tirei tudo, tropa. Eu abri o celular inteiro. E o problema que tem no celular, tropa, é que entra em circuito. Uma plaquinha que tem aqui, ó, é na placa do celular mesmo, tá? A placa principal dele. Então, pra você arrumar um celular desse aqui, galera, esse celular eu paguei na época R$2.500, tá? Eu comprei aqui na cidade do interior do Mato Grosso, galera. Então aqui tudo é um absurdo. Pra vocês terem uma noção, a pessoa que vende aqui, geralmente compra de outra loja em outro estado que é mais barato e vende aqui que é praticamente o dobro do preço. Então é um absurdo, galera. E eu comprei também... assim que lançou o celular, deve estar custando aí em torno de R$1.300, R$1.600, galera. Não passa de R$2.000, não. Mas agora vamos que interessa, né, Platinovski? Vamos abrir então o celularzinho, né, bem? Eu já rasgo logo tudo, né? Ih, meu Deus, tem outro plástico aqui, tropa. ROG Phone 5S Snapdragon, sei lá como é que pronuncia isso. 88 Plus. Nossa, a caixa dele é bem bonita, galera. Muito bonita mesmo. Calma, vamos derrubar, né, Platinovski? Platin! Olha o prejuízo, bem. Aqui tá mostrando onde tem que abrir, né? Uou! Deixa eu desligar esse teclado aqui, galera, senão eu vou ficar apertando o botão. Vou tirar esse teclado aqui. Eu vi um vídeo no YouTube, galera, acho que ontem eu vi, que tem uma câmera, acho que faz essas imagens aqui ficar mexendo. Eu não sei direito como é que funciona isso aqui, mas eu vi o cara falando que essas imagens aqui parece que elas ficam se mexendo conforme você vai apontando a câmera. Enfim, não sei como é que funciona isso aí, tropa. Depois nós vamos ver junto isso daí, beleza? Bom, aqui já tem uma... acho que é a caixinha de documento dele, né? Informação do celular, manual... ah, tem uma caixinha aqui, ó. Caixinha não, é a plaquinha, né, tropa? Capinha, né, plaquinha. Como é que abre isso aqui? Eu acho que é assim. É, assim é mais fácil de abrir, né? É melhor que ficar passando raiva. Bom, a caixinha é bonita, galera. Caixinha, deixa eu ver, placa. Platinho! A capinha do celular, tropa. A plaquinha bonitinha, ó. Já ia falar caixinha de novo. Nossa, muito bonito, galera. Muito bonito mesmo. Ela é bem aberta. Eu acho que é seco, mas ele é... mexe, né? Mais um cafezinho. Só
Só lembrando vocês, galera, a partir de amanhã volta normal os vídeos aí pra vocês, tá? Bom, galera, a respeito dos vídeos que estão atrasados, tá, tropa? Como eu tinha falado pra vocês, não ia deixar vocês sem vídeo, né? Mas, infelizmente, galera, eu ia gravar com o iPhone, que é esse celular que tá gravando pra vocês, tá? O iPhone 8, tropa. Esse outro celular, esse iPhone que eu tenho aí, galera, o que acontece? Ele fica fechando o jogo sozinho, né? Isso a cada 5 segundos. Então é impossível você jogar no celular, galera. Até tentei, né? Gravei uma base track lá pra vocês. Mas logo depois começou a dar problema, galera. Então eu acabei desistindo. Tentei jogar no computador também, galera, através de emulador, essas coisas, né? Só que no Last Land, galera, o emulador não funciona. E dificilmente você vai achar um emulador que funciona, que dê pra você jogar sem travamento. Sem falar que o servidor que você joga no PC é diferente, né? É separado. Pra quem joga no PC, não consegue jogar em servidor oficial, por exemplo, onde joga a maioria da galera, né? Você é obrigado a jogar em servidor que não conta dano. Por exemplo, o servidor CIA PC, que é o único servidor que dá pra você jogar com o emulador. Então eu prefiro nem jogar, nem perder tempo, né, tropa? É só perder tempo mesmo, literalmente. Ó, aqui tem uma chavinha, galera, de você abrir o celular, tá? Aqui é aquela mesma chavinha, eu vou nem tirar ela daqui. Vou usar essa aqui mesmo. Na verdade, eu vou tirar ela aqui só pra mim dar uma olhada nela. Aí, galera, ó. Mas é só uma chavinha mesmo de você tirar o chip, colocar o chip e as coisas ali. Vou colocar aqui de volta, não vou usar ela. Vou usar do outro celular ali mesmo. É, esse outro celular aqui, galera, não compensa arrumar, tá, tropa? Pelo menos pra mim, não compensa, tá? Compensa você doar pra alguém, mas eu até arranquei o botão home dele aqui, galera. Então, ele tem o botão home pra arrumar e tem a placa central dele pra você trocar. E eu meti um martelo nele, então pode ter acontecido mais alguma coisa lá dentro, galera. Jogar no lixo, o lixo gosta de fora de novo, né, tropa? Então é melhor você enterrar. Não sei o que é isso aqui não, galera. Aqui acho que é o manual dele, né? Coisa normal de todo celular, né, tropa? Não é tão diferente assim do Poco X3 Pro não, galera. Ó, galera. Ele é um pouquinho maior, tropa. É, dá mais ou menos um meio centímetro a um centímetro maior, galera. Meio centímetro maior. Caraca, tropa, o celular é muito bonito. Muito bonito mesmo. Aqui, galera, o ROG Phone, ele tem os dois botãozinhos aqui, tá? Como se fosse os gatilhos, tá? Então, esse celular você não precisa comprar gatilho pra você colocar. É, o próprio celular já tem gatilho, tá? Ele não tem botão. Ele é tudo analógico, tá, galera? Tudo é digital. Ó, aqui é onde você coloca o chip, né? Dá pra você carregar ele em dois lugares, galera. Dá pra você carregar ele aqui normal, igual o celular fica na lateral, né? É, quer dizer, embaixo. E tem o outro carregador que dá pra você colocar aqui, ó. Embaixo, tropa. O que acontece? Quando você tá jogando aqui, ó. É, o carregador atrapalha seu dedo. Esse aqui dá pra você colocar o carregador aqui ou aqui, você escolhe. Então dá pra você jogar tranquilamente, o cabo do carregador fica aqui, ó. Então não vai te atrapalhar em nada, galera. E sem falar o alto-falante também, né? Que você não tampa com o dedo aqui, ó. Você tampa, aqui você não tampa o dedo, com o dedo, galera, o alto-falante. Então vai ficar um absurdo pra jogar, vai ficar realmente muito bom. Eu vou colocar logo a capinha dele aqui, né? Olha, tremeu tudo aqui, tropa. Galera, eu vou fazer o seguinte, tá? Eu vou configurar ele aqui tudo pra vocês. Eu vou deixar na tela inicial aqui, tem muita coisa pra configurar. E aí eu já volto com vocês. Bom, galera, olha só. Configurando ele aqui, chegou na parte que ele fala pra abrir aqui a caixa, né, tropa? Então eu vou ver o que é que acontece, né, bem? Que eu também tô bem curioso, né, tropa? Tá mandando eu apertar e continuar aqui. E mirar a câmera pra ali, tropa. Vamos ver o que vai acontecer. Olha lá, tropa. Realmente a imagem fica mexendo, olha só. Tropa, é uma coisa absurda, muito legal. Olha isso. Ah, você pode ver lá, ó. Dá pra você jogar ainda pelo jeito, ó. Olha lá, aparece o botão de play, ó. Aí, dá pra você escolher uma imagem e jogar, tropa. Vocês têm uma ideia. Bom, galera, agora vamos baixar o Last Island, né? E vamos fazer o teste, né, galera? Então, provavelmente, né, amanhã... É, na parte da tarde aí, já volto os vídeos normais pra vocês, tá bom? Bom, galera, o que eu tenho que falar pra vocês, realmente o celular é muito bom, galera. Tanto de câmera, tanto do próprio celular mesmo. O celular em si, galera, o design dele é muito bom, tá? Ó, não esquenta nada, galera. Então o celular é realmente uma coisa muito boa, tá, tropa? Vamos fazer o teste agora dele aí dentro do jogo, né, galera? Principalmente o Last Island, né, que é um dos jogos mais pesados que a gente tem aí. Pesado não, galera. É mal otimizado, né? Que o Last Island não é um jogo pesado. Ele é um jogo mal otimizado, né, galera? Mal cuidado. Abandonado, pra ser mais sincero. É, uma coisa que eu falei errado pra vocês, galera. A questão de ele ser um chip, tá? Ele não é um chip, tá, velho? Ele é dois chips. Dá pra você... É porque os dois chips colocam no mesmo lugar, tá? Um em cima e outro embaixo. Aí não deu pra me perceber ali. Mas ele é dois chips, tá bom? Bom, vamos ver agora aqui o que mais que vem na caixa dele, né, galera? Que eu esqueci de olhar aqui. Tem mais umas coisinhas aqui dentro. Tem a questão do carregador, né? Troca o cabo USB, essas coisas assim. Bom, aqui tem duas borrachinhas. Eu acho que é essas mesmas borrachinhas aqui da lateral, galera, ó.
é a mesma borrachinha da lateral aqui. Caso você perder, tem outra reserva, tá? Aqui vem um carregador. Olha o tamanho desse carregador, galera. Escanoso. Ó, galera, dá certo também no Poco X3 Pro, tá? É o carregador. Então o cabo do carregador, galera, é a mesma coisa dos outros celulares, tá? Não tem diferença nenhuma. Bom, mas então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui, tá bom? Se inscreve no canal, deixa seu like. Valeu e fui!